precisa. Tu conheces cada vida aqui, Deus. Manifesta de conformidade com aquilo que lhe apraz, o que for necessário. Na tua onipresença, onisciência, onipotência, entramos agora dentro do mover do teu Espírito Santo. Eu expulso todo mal em nome de Jesus. E determino que o Espírito Santo de Deus tome conta desse lugar por completo. Toda a igreja diga, eu concordo com esta palavra, em nome de Jesus. Buscai primeiro o reino de Deus e toda a sua justiça. E todas as coisas serão acrescentadas. Aleluia! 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 Estás aqui presente.
graça e favor. Se és tu, meu Senhor, digno és do meu louvor. Ao erguermos as mãos pra adorar e clamarmos a ti, tu virás, nós viemos aqui te adorar, Deus de graça e favor. Sim, és tu, meu Senhor, digno és do nosso louvor. Manifesta-te, ó Senhor, transformai o meu viver, pois eu quero conhecer as profundezas. Quero agora me humilhar, em seguida quero orar, vou buscar a tua face. Os caminhos maus. Já posso ouvir tua voz. A terra sarou. A doença já morreu. A alegria voltou.
caminho. O meu ouvido nunca escutou e o coração nunca sentiu. É o que Deus nos preparou. Quem sara ele purifica. Abre a porta da prisão com a sua sacerdência. Transformou uma nação e o povo santo desce. Com Elias assistei e esse povo santo pude. Está aqui mais uma vez. Ele faz as maravilhas. Tirou Paulo da prisão e Felipe arrebatou numa outra dimensão. Zenoque foi pro céu e Elias foi depois. E agora é a igreja. Manifesta-te, ó Senhor. Manifesta-te, ó Senhor. Manifesta-te, ó Senhor. Ele sara, ele purifica. Abre a porta da prisão com a sua sacerdote. Transformou uma nação e o fogo santo desce. Com Elias assim vê e esse fogo santo puro sabe o que ele faz a maravilha. Tirou Paulo da prisão e Felipe arrebatou uma outra dimensão. Foi Zenoque, foi pro céu e Elias foi de bom. E agora é a igreja. Manifesta-te, ó Senhor. Manifesta-te, ó Senhor. Manifesta-te, ó Senhor. A igreja com a paz do Senhor. Glória a Deus. Irmãos amados, muito feliz de estar aqui na casa do Senhor. Ontem a gente comemorou o aniversário da pastora Rebeca. Mais um ano Deus concedeu vida, vitórias, alegria, saúde, paz. E ela é uma mãezona na nossa família, né, irmãos? Ela é a irmã mais velha. E ela é uma mulher admirável, uma mulher de fibra, é uma mulher de Deus, uma mulher que santifica a vida e tem autoridade, né, igreja, para falar das coisas de Deus. Quem santifica a vida, o Senhor dá autoridade espiritual. Então nós estamos bem embasados aqui nessa igreja, que nós temos só pastores que se preocupam com a santidade, né, irmãos? Aqui, graças a Deus, se prega contra o pecado e a favor da santidade, porque é assim que nós aprendemos pela Bíblia Sagrada. Mas hoje eu estava vendo um programa de TV que chama assim, Comendo Escondido. E eu queria comentar sobre esse programa aqui com vocês, que passa lá na Discovery Home and Health. E é uma coisa engraçada que as pessoas vão para lá porque elas falam assim, pastor. Elas chamam a moça para ajudar elas a emagrecerem porque elas não entendem como elas estão engordando. Elas não comem nada e elas engordam. Elas não têm doença alguma e elas engordam. E o nome do programa é Comendo Escondido. E aí a mulher olha para quem é ali, né, o convidado, e diz assim, mas então você é um milagre da ciência? Com ironia, né? Porque se você não tem problema e não come, está engordando, algo está errado. Ou você pode ter algum problema no seu organismo, ou você come escondido. E o que eu acho interessante é que eles colocam câmeras na casa da pessoa em todos os lugares. Só que a pessoa não sabe que eles colocam detetive atrás da pessoa durante a semana. Então a pessoa chega em casa e começa a disfarçar, né, irmãos? Porque a câmera está filmando. Só que quando ela vai para o trabalho, aí aparece ela com aqueles lanches, com batata frita. E aí a mulher chega e fala, vamos ver o vídeo então da sua semana. E a pessoa, ela mentiu, ela acha que ninguém vai descobrir. E aí ela fala, só que tem uma coisa, a gente colocou um detetive atrás de você e a gente viu porque você está engordando. Você está comendo.
o que não pode. E eu fiquei impressionada que nós somos servos de Deus, igreja, então tudo a gente acha, a gente filtra e acha alguma coisa para encaixar na nossa maneira de viver pro lado espiritual da coisa. E assim é o pecado da mentira, muitas vezes, né, igreja? A pessoa mente, ela se engana com a mentira dela e ela pensa que está enganando os outros, mas Deus está vendo em todo o tempo. E eu, irmãos, eu pensava assim, Deus é tão maravilhoso, Ele é um Deus tão justo, igreja, que Ele não arromba portas. Ele espera a gente convidá-Lo para entrar. E o pecado da mentira, igreja, eu acredito que, assim, né, todo pecado é pecado, né, irmãos? Não existe pecadinho ou pecadão. Mas é um pecado muito difícil, porque o pecado da mentira é a pessoa que ela tem covardia de enfrentar a situação na realidade. Então ela mente e esconde. Como Acã, quando roubou o que não era para roubar, pastor, ele escondeu embaixo da tenda. E quando ele escondeu debaixo da tenda, aquilo que eu não sei o que, que ele ia fazer com aquilo, porque estava todo mundo no deserto, ele escondeu embaixo da tenda o que não era para roubar, e ele roubou, trouxe, e ele achou que ninguém ia ver. Mas Deus está vendo tudo, igreja. Então não adianta nós nos enganarmos. Fingirmos que estamos vivendo uma vida correta, quando por trás a gente está comendo escondido. Entendeu, igreja? Então, ou a gente santifica a vida e deixa para trás, em nome de Jesus, o velho homem, ou nós estamos apenas nos enganando, irmãos. Entendeu? Então, em nome de Jesus, igreja, aproveita o dia de hoje, porque Jesus está aqui, essa é a casa dele. Os convidados aqui somos nós. Às vezes, quando eu chego na igreja, as pessoas dizem, Deus, o Senhor é o convidado especial. Não, irmãos, nós somos os convidados, essa é a casa dele. Então, nós temos que entrar aqui com reverência, dizendo, Senhor, eu pequei realmente, Senhor, me purifica, porque se a gente continuar se enganando, irmãos, nós nunca seremos limpos. E para existir o perdão, tem que haver o arrependimento primeiro. E ele diz, eis que estou à porta e bato. Aquele que abrir, eu vou entrar e vou cear com ele, ele comigo. Igreja, vamos aproveitar essa noite para deixar para trás o que precisa ser deixado em nome de Jesus. Hoje não é só mais um dia não, igreja. Hoje é um dia extraordinário. É um dia que Deus pode começar uma nova história com você. Esquecendo-me das coisas que para trás ficam, eu prossigo olhando para o alvo, Jesus Cristo, o autor e o consumador da minha fé. Pensar teu modo de agir.
E ao sentir que nada adiantou, foi tudo em vão, ó irmão. Eu sei que foi ruim, frustrante. Mas uma coisa eu quero te dizer: Deus te ama assim como tu és. Mesmo quando muitos dizem que não há mais solução, Deus, Senhor, estende as suas mãos. As mãos do Senhor estão estendidas nesta noite, igreja. Uma vez, outra vez, vá em frente, tente um pouco mais, tente um pouco mais. Quem sabe hoje aqui angústias vão ter fim e gozarás perfeita paz. Uma vez, outra vez, vá em frente, tente, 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 tente um pouco mais. Quem sabe hoje aqui angústias vão ter fim e gozarás perfeita paz. Uma vez, outra vez, vá em frente, tente um pouco mais. Quem sabe hoje aqui angústias vão ter fim e gozarás perfeita paz. Aleluia, igreja, aplauda o Senhor, porque Ele é digno. Diga obrigado, Jesus. Deixe o Espírito Santo de Deus fazer o que Ele tem para fazer nessa noite. Eu sei que você precisa que Deus fale com você hoje. Não viemos aqui para cumprir um ritual. Viemos aqui, primeiro com alegria no coração, porque como o salmista disse, eu me alegro quando venho à casa do Senhor. Segundo, que eu sempre receberei de Deus a porção do Espírito Santo, no sentido restaurador, libertador, que cura, que dirige. Então é hoje em nome de Jesus Cristo. Então deixa agora o mover do Espírito Santo. Eu sei que vocês vieram do trabalho, da escola, de casa, enfim. Vocês vieram dos seus compromissos, mas agora você tem que buscar. Agora você tem que se esforçar. Agora você tem que romper em fé. Tem os obstáculos, tem os impedimentos, tem os demônios. Você tem que reprimir tudo isso em nome de Jesus Cristo. É expulsar tudo isso em nome de Jesus Cristo. E reivindicar o que o Espírito Santo faça, aquilo que Ele quiser fazer na tua vida hoje. Você quer? Levante teus braços, vai glorificando ao Senhor. Aleluia. Quem manda levantar o braço é Deus. A não ser que você não possa. Do contrário, levanta as tuas mãos santas para que o Espírito Santo de Deus faça algo. Porque Ele diz, levantando mãos santas. Segundo, deixa o teu coração agora só com a presença dEle. Não importa o que você passou, não importa o teu problema, agora você vai louvar o teu Deus na beleza da santidade dEle. Agora é você entregando o holocausto, o teu sacrifício a Deus, que é o teu intelecto, que é a tua vontade, que é a tua decisão. Entrega tudo nas mãos dEle agora. E Ele toca em cada mão agora em nome de Jesus Cristo. Põe a mão no coração agora, ó. Vai, Espírito Santo, vai adentrando cada coração aqui nessa noite. Vai, Espírito Santo de Deus, vai fazendo a chama do teu fogo ficar mais forte ainda. Deus, vai manifestando o poder do convencimento para que eles decidam o que querem nessa noite. Porque eu quero o teu poder. Eu expulso em nome de Jesus todo espírito de autopiedade, todo espírito de
de confusão, eu expulso em nome de Jesus Cristo. Eu determino que agora os teus sentimentos sejam restaurados pelo Espírito Santo de Deus. Se você crê, se você quer, vai glorificando a Deus. Águas profundas, sem saída no meu. Tristeza na alma, matando o desejo. Desejo de vida, mas o que é vida sem paz? São coisas que morrem, não voltam jamais. Na busca incessante, a alma não alcança. Dinheiro não compra a viva esperança. Alma que chora e morre aos poucos, reflete na face teu grande desgosto. Quer dizer que eu entendo o significado da minha vida. Então, eu existo. Mas quem sou? Da onde vim? Qual o propósito? Para onde vou? Então, hoje, você tem que sair daqui sabendo o significado da tua vida. Deus te fez porque Ele tem um propósito para a tua vida. Você tem um grande significado. Você é muito importante. Você é filho do Deus vivo. Você foi feito à imagem dele. Você é descendência santa. Diga, eu concordo com esta palavra. Em nome de Jesus. Então você pode abrir o coração hoje para ser transbordante no Espírito Santo de Deus. Você quer o fogo do Espírito Santo de Deus? Aleluia! Se você quer o fogo, se você quer a alegria, se você quer que arda dentro do teu coração a presença de Deus. Você quer que a água sacie a tua sede agora? Você quer comer do pão vivo? Glorifica a Deus, porque Ele é digno de toda honra, todo louvor e toda glória. Posso viver sem aquele que me deu a vida. Não posso viver sem a sua mão amiga. Ele é o respiro, me povo e existo. Toda a minha vida nele tem sentido e por isso. Não, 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 não.
Deus comigo, nada temerei. Ele é meu abrigo, o mal eu vencerei. Tudo que eu faço tem a sua mão. Ele me chamou pra quê? Por isso. Africano. Agora tem essa que é um tango argentino. Os pássaros cantam lá no céu. Eu vejo Deus sem receber nenhum cachê. Deus sustenta todos. Eu vejo Deus sem eles terem o que comer. E as formiguinhas tão sábias. Eu vejo Deus recolhem tudo no verão. Eu vejo Deus e quando vem o inverno. Eu vejo Deus já proveu a salvação. Em tudo isso eu vejo Deus. Até no meu duvidar, porque eu posso aprender, aprender a confiar. Sai do teu lugar aí, abraça três pessoas, diga eu te amo em Cristo Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Abraça aí forte, belisca, aperta. Quem tá feliz, dá um amém bem forte aí. Irmãos, pode sentar, por gentileza. Eu sei que quinta-feira é, né, todo mundo trabalha, acorda cedo. E vem naquela força, né? Naquele esforço, né? Mas é aí que Deus, sabe, Deus gosta. Deus não gosta do corpo ali no conforto. Deixa para descansar lá no céu. Se você for ficar no bairro que o pastor vai ficar, que é o que nós vamos ficar, lá também não vai ter descanso. Então, é melhor não descansar nunca. Vamos produzir, né? É tão gostoso viver, é tão gostoso acordar de manhã e você poder assim falar, eu tenho mais um dia de vida. Eu sei que os propósitos do Senhor ainda estão vivos na minha vida. Então, se você está vivo, se você respira, se você acordou hoje de manhã, você tem em o que glorificar a Deus. Nesse mínimo,
olha, mesmo que nós partíssemos, né, para a glória, nós temos um Deus que Ele é além de tudo. Ele é além de tudo. Então, assim, servir ao Senhor Jesus é, pensa no maior prazer. Pensa no friozinho na barriga de você falar assim: eu sirvo a um Deus vivo, eu sirvo a um Deus que fez a diferença, que mostrou a diferença. Eu creio num Deus que mesmo na hora do aperto, mesmo na hora de ser esmagado ali no Getsêmani, Ele não disse não. Ele ergueu a sua cabeça, tomou fôlego com o meu, com o seu pecado, com o pecado do mundo inteiro, e foi para a cruz do Calvário. Então, irmãos, nós temos que tomar muito cuidado. Por que que eu estou dizendo isso? Porque a tua coroa é o Senhor Jesus. A tua coroa é a vida eterna. E nós temos que tomar muito cuidado para que o inimigo não roube a nossa coroa. Porque assim como ele escolheu 12 discípulos, um haveria de trair. E a decisão individual de cada discípulo determinou quem iria trair. Jesus não escolhe um destino para você. A sua vida não está escrita. A sua e a minha vida, quem faz o destino, ou seja, aonde você vai chegar, as suas escolhas individuais, somos nós. Cada um de nós fazemos as nossas escolhas. E Judas fez a escolha dele. Ele escolheu trair Jesus. Por que que ele escolheu trair Jesus? Porque Judas não estava ligado nas coisas espirituais. Judas estava ligado nas coisas físicas. Judas estava ligado nas coisas políticas. Ele não estava ligado nas coisas espirituais. Porque se ele tivesse ligado nas coisas espirituais, ele não teria sido canal. Ele não teria sido canal. Então, as circunstâncias estão aí. O diabo muitas vezes apresenta o manjar dele. Muitas vezes todas as opções estão servidas. Cabe a nós rejeitarmos toda e qualquer obra do diabo na nossa vida. Eu não quero nenhum brigadeiro dessa mesa. Eu não quero nem chegar perto dessa mesa. Eu prefiro passar fome. Eu prefiro passar essa vida aqui perdendo a minha vida, mas ganhando a vida eterna. Ganhando o orgulho do meu Deus. Ele vai olhar para a minha vida e ele vai ter prazer na minha vida. Porque mesmo se os pensamentos vierem, eu rejeito todo pensamento, todo mal, eu amarro e destruo. Com o poder do Espírito Santo, eu determino que as coisas que vão acontecer na minha vida, na vida dessa igreja, na vida individual de cada um de vocês, está quebrado e amarrado. Portanto, a partir de agora, se você entrou com qualquer pensamento ruim, se você entrou com qualquer coisa, sai em nome de Jesus. E é o poder nosso determinarmos em nós mesmos. Porque qualquer decisão que nós tomarmos, as decisões que nós tomamos, determinam o nosso comportamento. Então você pode sair daqui com o mesmo comportamento, com a mesma cabeça baixa, com o mesmo olhar sem confiança, com o mesmo andar mole. Mas em nome do Senhor Jesus, nós entramos aqui para nos enchermos do Espírito Santo. E esse Espírito Santo é o mesmo Espírito que fazia milagres ali através do próprio Deus, faz os milagres nas nossas vidas. E assim a nossa vida é diferente. Então, o meu desejo do profundo do meu coração é que nossa igreja seja uma igreja consciente, uma igreja racional,
E o pastor é nosso líder, que nos ensina dia a dia e nos instrui dia a dia. E quem se submete à palavra de instrução do mentor, que a Bíblia chama de anjo da igreja, quem se submete ao anjo da igreja, ao mentor, está fadado ao sucesso, está fadado à bênção, está fadado ao progresso, está fadado ao crescimento, está fadado de uma vida sempre por cima e nunca por baixo. As aflições podem vir, mas nós teremos o discernimento e teremos através desse púlpito o escape para que nós possamos sair de qualquer laço que ou a circunstância nos colocou ou nós nos colocamos. Então, que nós possamos decidir, fica esta palavra do meu coração, que você é filho de Jesus, que eu sou filho de Jesus, que nós não somos filho de Judas, que nós pisamos na cabeça desse Judas Iscariotes, e eu não quero nenhum comportamento igual dele, mas eu quero um comportamento igual do meu Deus. Que o Espírito Santo do Senhor, irmãos, nesse mês aqui possa nos encher, mas nos encher de uma maneira tal que nós possamos entrar neste acampamento e ser o acampamento mais marcante das nossas vidas, em nome de Jesus. Portanto, estaremos aqui sábado, às 7 horas, em oração. Durante uma hora e pouquinho, nós estaremos orando até o acampamento, para que nós possamos alcançar tudo aquilo que Deus espera que nós alcançamos. Deus abençoe, em nome de Jesus. Amém. Amo vocês. Vamos ofertar ao Senhor. Coloca aí no envelope tua oferta de amor, teu pacto, teu dízimo, tua lealdade e obediência. E deixa Deus cumprir as promessas sobre a tua vida. Dos meus e só te cantarei.
Obrigado, Jesus. Quem nos visita pela primeira vez? Tem alguém? Primeira vez? Fique de pé para a gente saudar vocês. Aqui de Sorocaba mesmo? Da onde? Aonde que é? É perto? É longe? Lá atrás? Paraná, está trabalhando aqui? Aqui? Aqui. Sorocaba. Sorocaba. Paraná. Que bênção. Estenda as mãos, diga a Deus. Continue abençoando. Em nome de Jesus. Obrigado pela presença de vocês, é uma honra. Grandes coisas tem feito o Senhor por nós, por isso estamos. Portanto, o Acampa Dentro é um evento que segura você para o ano todo, tá? Então, ao invés de você ficar no carnaval em casa, vendo televisão, ou seja lá o que for, vem para a igreja, desliga a televisão, não queremos saber de escola de samba, não queremos saber de nada disso. Nós vamos ficar aqui na presença do espiritual, que é o espiritual de Deus, né? Nós vamos pular, nós vamos ter aqui peça, coreografia, surpresas, pregações, santa ceia, unção. Vai ser assim um preparativo e vai ser dada a palavra de ordem para o ano de 2014. Vai ser dada a palavra profética para você tomar posse para todo 2014, tá bom? Então se prepare do dia 28 de fevereiro até 4 de março. Vai ser muita bênção. Diga obrigado, Jesus. Abre a tua Bíblia lá em Judas, penúltimo livro da Bíblia, que é uma página só. Não tem nem capítulo. Só tem versículo. Uma página antes de Apocalipse. Temos vivido uma vida plena na presença de Deus. Abriram aí? Judas. Livro de Judas. Aqui não é o Judas Iscariotes, não, hein? Esse aqui, ele é o apóstolo Judas. Tinham dois Judas de apóstolo, hein, gente? Tinha o Judas Tadeu, certo? Tinha o Judas Iscariotes, que é o que traiu, se matou. Esse é outro, certo? Então, é uma carta dele, ele está muito indignado, é uma carta universal para os nossos dias, e você tem que sair daqui hoje impactado por essa carta em nome de Jesus Cristo. Primeiro está no versículo 3 em diante. Amados, procurando eu escrever-vos com toda diligência acerca da comum salvação, tive por necessidade escrever-vos e exortar-vos a fazer o quê, igreja? Não ouvi. Batalhar pela fé que uma vez foi dada aos santos. Porque se introduziram alguns que já antes estava escrito para esse mesmo juízo. Homens ímpios. O que, que é isso? Homem? Homem? Que convertem em dissolução a graça de Deus e negam a Deus, único dominador e Senhor nosso, Jesus Cristo. Mas quero lembrar-vos, como alguém já uma vez soube isto, que eu estou lembrando vocês, que havendo o Senhor salvo um povo tirando do Egito, então Deus livra do cativeiro ou não livra? Destruiu depois os que não creram. Ele destruiu os que não? Isso chama-se impiedade. Segundo, aos anjos que não guardaram o seu principado, mas deixaram sua própria habitação, também tiveram castigo. Reservou na escuridão e em prisões eternas até o juízo daquele grande dia,
Primeiro foi o povo que ele livrou do Egito, destruiu no deserto. Depois os anjos que não guardaram a habitação, reservou na escuridão. 7. Assim como a cidade de Sodoma e Gomorra, e todas as cidades circunvizinhas, que se corromperam, como aqueles, indo após outra carne, ou seja, homossexualismo. Ah, mas não pode falar homossexualismo. Falo, falo e falo. Foram postas, por exemplo, sofrendo a pena do fogo eterno. Então, o sexo ilícito é pecado. O homem só pode ter relacionamento com a sua esposa. E a mulher só pode ter relacionamento íntimo com seu esposo. Fora disso é adultério, fora disso é fornicação, fora disso é pecado, fora disso tem consequência. E tais que tais coisas praticam não herdarão a vida eterna. Mas nós somos jovens, pastor, pior ainda para vocês. E nós somos casados, piora 10 mil vezes mais. Então, os que ele livrou do Egito, destruiu no deserto, porque não creram. Os anjos não guardaram a habitação, foram para as trevas, aqueles que se rebelaram. E as cidades que se corromperam, sofreram a pena da destruição. Versículo 8. Contudo, também estes, que vivem hoje na nossa época, semelhantemente adormecidos, contaminam a sua carne, rejeitam a dominação, não querem ser dominado por ninguém, não respeito pai, não respeito mãe, não respeito patrão, não respeito liderança. É o seguinte, meu, eu mais eu igual a eu. Vituperam as autoridades. Versículo 9. Mas o arcanjo Miguel, quando contendia com o diabo, esse tal de diabo aí parece que é meio poderoso, hein? O arcanjo Miguel, que tem uma igreja aí que diz que ele era Jesus, o arcanjo Miguel não ousou falar com o diabo. O arcanjo Miguel não é Jesus não, viu, igreja? O arcanjo Miguel é o arcanjo Miguel. O arcanjo Miguel, quando contendia com o diabo e disputava a respeito do corpo de Moisés, não ousou pronunciar juízo de maldição contra o diabo, mas disse: o Senhor te repreenda. Estes, porém, dizem mal do que não sabem, naquilo que naturalmente conhece como animais irracionais. A Bíblia chama de animal irracional, se corrompem. Ai deles, porque entraram pelo caminho de Caim. Caminho de quem, igreja? Qual é o caminho de Caim? Grita assim, inveja. Grita, eu falei. Se brotar alguma coisa de inveja no teu coração, é melhor você tomar uma decisão. Entraram pelo caminho de Caim. Foram levados pelo engano do prêmio de Balaão. Que é? Que Balaão queria? Interesse. Sou amigo daqueles que me dão alguma coisa. Hã? Ganância, ambição. E pereceram na contradição de Coré. Que é a contradição de Coré? Rebelião. Então diga assim: inveja, interesse e rebelião. Ele está falando essa carta para todo mundo, viu, igreja? Para todo mundo. Então, eu, como pastor de vocês, vou mostrar algo para vocês aqui que vocês não fazem nem ideia do que acontece na tua vida. Porque o ano de 2014, Deus tem prometido, pela palavra, que será um ano duplicado de bênção. Ah, isso não é força de expressão para te alegrar, não. Mas terão os que não vão receber, porque não creem.
Então eles pensam que isso aqui pode ser. Não crê? Então, é para quem crê. Você crê que Deus fala através da palavra dele? Você crê que quando Deus promete, ele cumpre? Então eu vou te repetir. O ano de 2014 será um ano poderosíssimo e Deus tem projeto. Mas lembre-se, já falei e repito 1 milhão de vezes. A tendência de você, quando você, as coisas vão acontecendo a teu favor, você se esquece. Você se esquece de onde você veio e onde Deus tem te colocado. E aí é exatamente onde o inimigo vai pegar vocês. Porque existem demônios ávidos para te derrubar. Existem demônios ávidos para te destruir. Existem demônios ávidos para que você perca. É guerra. Grita assim, é guerra. É guerra contra você mesmo. É guerra contra você mesmo, é guerra contra o mundo, é guerra contra o mal, é guerra contra o desejo. É guerra, grita guerra. Inveja, interesse ou rebelião, estes são manchas em vossas festas de amor e fraternidade. Eles banqueteiam-se convosco, mas apacentam a si mesmos sem medo nenhum, sem respeito nenhum. A Bíblia diz, são nuvens sem águas, levadas pelos ventos de uma para outra parte, são árvores murchas, infrutíferas, duas vezes mortas e desarraigadas. Que é aquelas pessoas que reúnem com você para falar mal do culto, para falar mal da igreja, para falar mal disso, para falar mal daquilo. Eu não concordo com aquilo, eu não concordo com isso, eu acho que tem que ser feito isso, a igreja não faz aquilo. Sabe o que eu entendo por igreja? É você sair da tua casa, sentarem nesse banco e cultuarem a Deus e mais nada. Isso é o que eu entendo de igreja. Vocês não têm que exercer poder em nada. Vocês têm que vir, sentar no banco, adorar a Deus e ir embora. E trabalhar para o reino. Que é o fim do mundo, eu tenho que escutar como pessoas que foram estupradas, pessoas que foram vilipendiadas, pessoas que foram abandonadas, pessoas que estão com angústia profunda, e de repente eu tenho que me preocupar se o pastel está sendo vendido na cantina. Ou que você vai falar, o João falou isso para mim. E a Antônia também. Eu vou dizer uma coisa para ti, se prepara. Que vai ser um ano de bomba. No mundo espiritual, mas uma bomba espiritual. Vai ser de avivamento, vai ser de poder, vai ser de busca. Mas eu te digo, se prepara. Se prepara que o inferno está vivo. Na mortandade dele, ele está ativo. E o reino dos céus está vivo. E é guerra. E vão brigar por ti. E a decisão é tua. E a postura é tua. A atitude é tua. O que é atitude? Uma palavra vazia. O que é atitude? Você pode ter uma atitude boa ou uma atitude ruim. A atitude, quer dizer, vai ser a decisão que você vai tomar. Que atitude você vai tomar? Grita assim, é hoje. Nem comecei, hein, igreja? Vamos para a bênção. Glorifica ao Senhor. Eles são murmuradores, eles são... Vai lá para Colossenses, igreja. Vamos começar. Sabe qual é o título da pregação hoje, Júlia? Pergunta aí. Tá zombando de mim porque o Corinthians apanhou de 5-1, né? Mas o troco vai ser dado no Cruzeiro, meu filho. Mineirinho. O título da pregação é
vocês vão me responder: impiedade ou iniquidade? Qual é o pior? Impiedade ou iniquidade? Qual é o pior? Quem acha que é impiedade, levanta a mão. Ninguém vai levantar para nada. Quem acha que é iniquidade? Não vou arriscar, né, pastor? A impiedade leva para o inferno, a iniquidade leva para o inferno. Porém, qual é pior? Ué, pastor, se os dois levam para o inferno? Não, mas tem um que tem um atenuante. E tem um que tem um agravante. Então diga assim: impiedade ou iniquidade? Qual é o pior? Grita assim, ó: eu amarro, eu expulso da minha vida, da minha existência, da minha família, de tudo que é meu, toda impiedade, toda iniquidade, em o nome de Jesus. Abrir em Colossenses. O ponto é: por que que os anjos se rebelaram contra Deus? Por que que um terço do céu se rebelou contra Deus, gente? Por que que houve descontentamento no céu? E isso é estarrecedor. Houve descontentamento entre os anjos. E armou-se uma rebelião de um terço. São miríades e miríades e milhões de anjos, que são os atuais demônios, que nada mais são que anjos decaídos, que ouviram a voz de uma liderança e se rebelaram. Houve descontentamento no céu. Preste atenção. Você está conseguindo viver uma vida plena nessa terra, abençoada, frutífera, pão na mesa, sentindo a presença de Deus. E ó, pasmem, vai ter a centelha do joio no meio de vocês, tirando a tua paz e a tua alegria, porque a boca diz que a língua é como uma brasa. A Bíblia diz que ela vai lá no meio e incendeia a floresta. Feche a tua boca e só glorifica o Senhor. Não permita que na tua casa se fale coisas que vão tirar a tua alegria, a tua fé. Não se reúna no churrasco para falar coisas imbecis. Só glorifica, só abençoa, está tudo maravilhoso. Porque vocês não sabem o poder que os demônios têm. Eles estão vindo com tudo. Porque sabem que Deus tem um projeto e um propósito. Por isso Jesus falava: não fala para ninguém, não fala para ninguém. Porque ele sabia que a hora que falasse, os demônios se levantariam. Ele curava e falava: não fala para ninguém. Porque a hora chegou, a igreja, de você se colocar. Você quer? Se colocar a favor de Deus? Glorifica ao Senhor, então. Vamos lá, então. Eu vou correr. Se Deus quiser, né? Capítulo 2. Dos versículos 1. O vento virou minha página aqui. Versículo 13 em diante, tá bom? Capítulo 1 de Colossenses, versículos 13 em diante, dizem: Deus nos tirou da potestade das trevas e nos transportou para o reino do seu Filho e do seu amor. Não vão glorificar, não? Vocês vieram das trevas. Vocês vieram das trevas. Vocês, sem Jesus, estão sem luz. A partir do momento que você aceitou Jesus como Senhor e Salvador da tua vida, a luz nasceu sobre ti. Deus tirou vocês das trevas e trouxe para o reino do Senhor Jesus Cristo. E se eu fosse você, eu glorificava muito a esse Deus. Porque numa quinta-feira você podia estar em muitos lugares nessa hora, até morto ou morta, mas você está aqui na presença de Deus.
Versículo 14. Em Jesus temos a redenção pelo seu sangue, a saber, a remissão dos pecados. Portanto, os teus pecados estão perdoados pelo sangue de Jesus Cristo. Não quero saber o que você fez às 5 horas da tarde. Você está perdoado. Jesus é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação. Porque baseado no projeto de Jesus, foram criadas todas as coisas que há nos céus e na terra, visíveis e invisíveis, sejam tronos, dominações, principados, potestades. Tudo foi criado por intermédio dele e para ele. Se você concorda, glorifique ao Senhor. Portanto, olhando para mim, os anjos foram feitos antes dos homens. Eles estão embutidos no versículo da criação dos céus. E aí então, cada vez que Deus ia criando algo, diz que eles jubilavam. Está escrito em Jó. Diz que Deus criava uma coisa e eles... Também eles se alegraram quando nasceu o Senhor Jesus lá naquela manjedoura, lá em Belém. Também eles fizeram festa que os pastores ouviram. Os anjos foram feitos antes de Adão e Eva. Porém, foram feitos depois do princípio. Porque o princípio é o verbo. O verbo é o projeto. Chama Senhor e Salvador Jesus Cristo. E baseado nele é que foram feitos os anjos. E agora há uma guerra. Porque no sentido físico, eles são os irmãos mais velhos. No sentido espiritual, Jesus é o primogênito. E nós somos a imagem de Jesus. Há uma guerra. Houve uma rebelião. Quem vai adorar quem? Porque a Bíblia diz que em Jesus todo joelho se dobrará e toda língua confessará que Jesus é o Senhor. Ao nome de Jesus vão se dobrar os joelhos. Eu sei que essa pregação, os demônios estão rangendo os dentes ali fora. Aqui não permito. Aqui não entra, em nome de Jesus Cristo. Aqui não entra, estão lá fora. Eu digo para vocês, eu voltei agora a me ater no livro Este Mundo Tenebroso. É bom que você leia, para você saber o que que acontece no reino espiritual. Você está andando no teu carro, tem miríades ali para matar você, só que os anjos do Senhor vão, é uma guerra, e diz que o anjo do Senhor acampa ao teu redor e te livra. Diz que quando Jesus foi expulsão de demônios, diz que estou vendo o bicho vir. Está vindo com milhares, com ódio. Cada libertação, cada cura, cada bênção, cada resposta. O que está acontecendo? Por que ele recebeu? Por que ele está feliz? Não, vamos tirar. Cada vez que Deus tem um propósito de duplicar da honra, de fazer um negócio poderoso, os demônios vão vir. E vocês vão fechar as portas para os demônios. Que porta, pastor? A porta do teu coração, que gera um sentimento para a tua mente. Não é a tua mente que gera para o coração. É no coração que Deus habita. É aqui que o inimigo quer. É aqui o centro dos sentimentos que gera para a tua mente. Então eu faço aquilo que eu não devia fazer. É aqui que você vai colocar o Espírito Santo de Deus. É aqui que você vai deixar a casa plena. Porque você é o templo do Espírito Santo do Senhor. E vai subir para a tua mente a vontade de Deus. Mas como que eu vou conseguir, pastor? Dobra o teu joelho e ora. Dobra o teu joelho e ora. Porque sem santificação ninguém verá a Deus. Não adianta só ler a Bíblia. Não adianta crescer no conhecimento. Dobra o teu joelho e ora. Ora na tua casa, ora na tua empresa, ora na igreja. Ora, ora, ora. Orai sem cessar. Porque o bicho vai pegar. E eu não tenho medo.
Porque o maior é o que está em mim do que o que está no mundo. Mas eu sei o que eu vejo com 58 anos de idade. Muita gente já entrou por essa porta nesses 12, 14 anos que nós estamos aqui. E muita gente saiu porque o João brigou com o Antônio. E a Maria vendeu as joias para a Ana. E a Ana não pagou. E o pastel, meu Deus, o pastel. Vem para a igreja, senta no banco, quietinho. Louva a Deus, recebe a palavra e vai embora. Mas eu sou a chefe da coluna das senhoras, eu sou o chefe do coral, eu sou o chefe dos jovens. Você não é chefe de nada. Chefe aqui é Deus. Nós somos servos. E a casa é dele, como disse a missionária Lídia. A casa é dele e nós é que somos convidados. E tome cuidado que a porta pode fechar para ti. Não, não, Deus não fecha. Não, filho. Deus rejeitou Esaú. Deus rejeitou Saul. E a Bíblia diz em João que a oração ineficaz é quando você ora para alguém que pecou para a morte. Porque Deus não vai perdoar. Brinca com a salvação. Brinca. Brinca, pega o diamante e começa a brincar. Ó. Começa a brincar, que você vai ver só que uma hora ele cai. E você está na pontinha do navio. Cuideis que ninguém tome a tua coroa. Você quer um ano de vitória? Você quer um ano de bênção? Você quer um ano de poder? Começa dobrando teu joelho e orando. Para com tudo que é carnalidade, bestinhez. Pequenez, meninice, cresça pelo amor de Deus, porque essa igreja de adulto não é de criança, é uma igreja de adulto na fé. Você quer, Deus vai dar macarronada mesmo com feijoada para nós, tudo junto, leite com manga e vamos dar benção. Antigamente minha avó falava que não podia beber, acho que a gente não tinha dinheiro. Toma leite com manga, laranja e seja o que Deus quiser. É outra frase errada, seja o que Deus quiser. Que aí o sujeito está lá, fez uma coisa errada, tudo está acontecendo, e ele fala assim, agora seja o que Deus quiser. Deus fala, não me põe nessa história não, filho. O cara vai lá, tá, começa a dar tudo errado, porque ele fez errado, e aí começa tudo, aí ele fala, agora seja o que Deus quiser. Deus fala, eu? Não tenho nada a ver com isso. Recebe a consequência aí agora. Você quer bênção? Você quer resposta? É hoje. Vocês têm que sair daqui cascudos hoje. Portanto, os demônios que se rebelaram têm ódio de vocês. Mas o Espírito Santo que está dentro de vocês é o próprio Deus. E ele estabeleceu anjos para acamparem ao teu redor. E ele instituiu a igreja para que você possa vir à casa dele. Portanto, se vocês fizerem alguma reunião fora da igreja, vocês estão em desobediência. Vamos nos reunir na minha casa para orar. Mentira! Você vai reunir para fuxicar. Lar é sagrado. Não se leva demônio para dentro de casa. Seu lar, você nem não pode levar qualquer pessoa para o teu lar e abrir a porta, não. Lar é sagrado. Não é não, igreja? Pastor, o senhor está passando a massa grossa hoje. Estou com a campa dentro, está vindo aí. Nós já estamos atrás das bênçãos. E vai ser fogo puro. E nós vamos decolar. E a porta da arca se fecha, hein, gente? E se você não aproveitar teu momento, você fica. Pode ser que no ano que vem você entre. Mas
Mas há uma palavra profética sobre essa igreja. Eu estou falando desde o começo. Deus nos deu um ano de 2013 que nós passamos na bênção do Senhor. E Ele tem testificado pela palavra dEle que 2014 será muito, muito maior. Vai ser o ano da concretização da bênção. Tudo vai acontecer a favor teu. Não tenha medo de doença, não tenha medo de nada. Você confia, ora, fala, já estou livre. Porque Deus vai operar sinais e maravilhas no nosso meio. Diga, eu recebo em nome de Jesus Cristo. Portanto, há aqui uma guerra entre aqueles que se dizem os poderosos. Eles voam, nós não voamos. Eles têm asas, nós não temos. Não temos. Eles têm o metafísico, nós só temos o físico. Pasmem, os anjos não morrem. E a gente morre. Quer dizer que eles estão desde o princípio perambulando por tudo isso aí. Quer dizer que eles já viram Lutero, eles já viram a guerra religiosa, eles já viram Inquisição, eles já viram de tudo. Eles viram a diáspora em Israel, eles viram de tudo. Eles viram os israelitas morrendo no deserto. Esses anjos estão perambulando desde o princípio. Eles viram Caim, eles viram tudo. Estão perambulando. Cada igreja tem demônios contrários, um tipo de demônio. Cada cidade tem um tipo específico. Cada estado tem um tipo específico. Cada país tem um tipo específico. Existem os do Brasil aqui que sabem o que fazer para pegar o brasileiro. Porque o brasileiro é sangue latino. O brasileiro, ele não tem muita regra. O brasileiro é o eterno leva vantagem. O que me causa asco de ver brasileiro tentar levar vantagem, eu tenho asco disso. Que está lá, não pode estacionar, é só cadeirante, o jeito estaciona. Está lá, é velho, só que pode estacionar, o sujeito estaciona. Daqui 2 anos eu vou usar essa do velho, porque eu vou ter 60 anos e vou estacionar e falar, eu posso. Mas agora não. Mas é o brasileiro. Aí tá a fila, e ele fala, vem comigo. Aí ele vem pelo lado, e já vai escorando, olha a lua lá, e entra na frente. É o esperto. E quando eu fui nos Estados Unidos, eu vi um aviso em português, não pise na grama. Lá tinha japonês, tinha russo, tinha inglês, tinha tudo, não tinha um em inglês nem russo, tinha em português. Não pise na grama. Meu, você passa na marginal, tem as favelas. Aí você fala assim, meu. Eu vi a minha avó que tinha 2 cômodos. Pobre. Mas, gente, a casa era um brinco. Eu fui visitar o Branca na favela, a casa da mãe dele. O chão de barro era lustroso. Os talheres brilhavam. Mas existem as pessoas que não querem saber, aí você passa no meio, ele vê aquele lixão, tudo jogado na beira lá. Por que você está falando isso, pastor? Estou dizendo, eu vejo o homem sendo envergonhado pelo diabo, que é o que mais ele quer. Quando eu digo diabo, são esses anjos decaídos. Você, quando você vence, quando você conquista, quando você prospera, quando você é salvo, o reino do inferno é envergonhado. E o reino dos céus é honrado pela tua vida. E Deus fala, eu vou ser honrado em vocês nesse ano de 2014. E as coisas estão acontecendo a teu favor. Não deixe nada nem ninguém. Aí os demônios falam, bom, quem que nós vamos usar? Eles vão usar teu parente. Eles vão usar o teu parente. Eles vão usar teu irmão, tua irmã. Eles vão usar teu cunhado. Eles vão usar o parente. Eles vão usar na empresa alguém que convive com você. Eles vão usar para quem você vende. Eles vão usar de quem você compra. Eles vão usar quem eles puderem para perturbar e desgraçar a tua vida. Vocês vão ter que orar e a vitória é tua pelo sangue e pelo nome de Jesus Cristo. Virão os impedimentos.
você vai derrubar todos em nome de Jesus. Olha lá, surgiu o impedimento, agora você não pode. Você fala, não posso agora, mas vou lutar e vou conseguir, porque a vitória é minha, pelo nome e pelo sangue de Jesus Cristo. Impiedade é não crer. Você crê nessa palavra? Você crê nessa promessa? Você crê nesse nome? Por que que está com medo então? Por que que está com dúvida então? Você confia? Diga assim, eu determino. Não, põe a mão no peito. Diga, eu determino. A minha saúde. Em nome de Jesus. E rejeito toda doença, toda praga, toda peste, toda infecção desse mundo. Porque o meu corpo é o templo do Espírito Santo. Você crê? Se alguma sintoma de doença vier, você vai expulsar em nome de Jesus Cristo. Tem um problema, fala, eu repreendo, eu determino, eu creio no poder do nome de Jesus. Vai ser de poder. Eu quero olhar pela mulher do Eliel agora que está internada, segunda operação em 10 dias, e ela vai para a terceira. Segunda operação em 10 dias e agora vai para a terceira daqui 2 dias. E eu quero orar agora. A mulher do Eliel chama Sandra, como é que é o nome? Feche teus olhos, concorda comigo, Senhor nosso Deus, eu repreendo em o nome de Jesus todo este mal que está ali na lombar. Eu não lembro, Senhor amado, agora, porque eu sei que em uma dos nervos tem o problema. Eu repreendo agora em nome de Jesus toda inflamação, todo mal. Senhor, derruba agora aquele diagnóstico do médico. Deus, dá a tua saúde, entra nas células, nos nervos, nos ossos, na carne, nos órgãos, no sangue, nas veias, da pele, e restaura as células em o nome de Jesus Cristo. Toda a igreja diga, eu concordo com esta oração em nome de Jesus. Foi meio fraquinho o teu concordo, porque podia ser você que estava no hospital, né? Mas é outro, deixa para lá, fala bem baixinho. Diga assim, eu concordo com esta oração, em nome de Jesus. Você acha que Jesus está fazendo alguma coisa lá agora ou está com medo? Porque depois eu vou falando isso por mim, vocês oraram aquele dia e Deus curou. Pela oração de vocês, porque esse nome tem poder, essa palavra é de Deus. Pode passar os céus e a terra, mas ela não passa. Igreja. Angústia, tristeza, depressão tem que sair do meio de vocês, tem que sair. Vai sair em nome de Jesus Cristo. Deus vai enfiar a mão dentro do teu peito, vai tirar tudo que é raiz de amargura, vai te dar uma felicidade, vai ser um choque elétrico ali. Você vai ter uma felicidade quando você nunca teve. Você vai ter vontade de viver. Vocês têm vontade de viver por falar nisso? Porque as pessoas têm problemas, que problema é natural nessa vida? Mas aí as pessoas têm problema, ok, tem problema hoje, amanhã eu vou estar rindo, dar um chute nisso e falar, eu vou em nome do meu Deus, eu vou na bênção do meu Deus. Problema nenhum vai te dominar em nome de Jesus Cristo. Às vezes a pessoa vem chorar de problema para mim, eu falo, senta aí que eu vou contar a minha vida. E quando eu conto minha vida, vocês vão ver que vocês não chegam 10% do que eu já passei. Porque eu sofri. Então senta aí que eu vou falar o que, que eu sofri. Mas vocês já me viram entrar de cabeça baixa aqui? Já me viram? Ai, eu sou um coitado. Eu sou um coitado. Coitado é o diabo que vai para o meio do inferno. Nem sei se é coitado, se é um infeliz. Sai da minha vida. Eu quero a bênção do Senhor. É guerra. É guerra. E eu quero a minha bênção. E não admito que alguém mexa no que Deus me deu. Não vai tocar em nada do que Deus me deu. Deus me deu, eu vou multiplicar, frutificar. Eu vou na bênção. Você concorda? Ezequiel capítulo 28. O que é impiedade, igreja? Não crer. Diga assim, não crer. Quando você duvida de uma promessa, quando você duvida que vai mudar a tua vida. Ah, pastor, eu já ouvi o senhor falar 50 vezes que Deus vai mudar a minha vida. Ele já mudou a tua vida. Ele já mudou, mas você não está enxergando. Porque
Porque quando você andava a pé e Deus te deu uma bicicleta, você ficou feliz. Passaram 2 meses, a bicicleta já era nada para ti. Aí você queria carro. Aí passaram, sei lá, 6 meses, Deus te deu um carro meia boca mesmo, podre. Mas era um carro. Você punha gasolina, andava, já não precisava pedalar mais. Aí passaram, você lembra com aquele carro velho que você chegou, olha o carro que eu comprei. Era um carro velho, meu. Parava, você tinha que empurrar e você se divertia. Mas depois você queria um carro zero. Aí foi, aí Deus te deu um carro zero. Mas agora já, um carro zero eu não quero mais, eu quero o carro. Aí morava debaixo da ponte. Aí Deus, blá, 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 foi. Aí não foi, foi, mas foi. E foi. Não vou falar casa, porque vão pensar que eu estou falando específico para alguém. Não estou falando para ninguém, estou pregando. E aí Deus foi dando. E a pessoa fala assim, não, mas eu sou um coitado. E Deus fala, você é um coitado? Você sabe a raiz da palavra coitado? Eu não vou falar, não. Dá para imaginar, não dá, não? Sabe o que é coito? Fala aí que você é um coitado. Que é o que o inimigo quer. Você é filho e filha do Deus vivo. Você pode todas as coisas daquele que te fortalece. Você tem autoridade para repreender o inimigo da tua vida. Você tem que fechar a boca para falar tantas neiras e abrir a boca em adoração a Deus e glorificação a Deus. Você tem que viver um evangelho pleno na presença de Deus. Abrir Ezequiel 28. Versículos 13 a 15, te provo que aquele tal que Miguel não ousou repreender ele, falou, o Senhor te repreenda, é esse aí. Diz assim no 13, estavas no Éden, ele lá que foi lá, jardim de Deus, mas não era serpente não, é um querubim. Toda pedra preciosa era a tua cobertura, sardônica, topázio, diamante, turquesa, ônix, jaspe, safira, carbúnculo, esmeralda, ouro. A obra dos teus tambores, ele era o chefe dos músicos e dos seus pífaros estava em ti. No dia em que foste criado, foram preparados. Ele tem como dominar através de música mundana. Versículo 14, tu eras o querubim ungido, o maiorzão, para proteger te estabeleci, não para guerrear contra a minha criação, era para proteger. Estabeleci você no Monte Santo, estavas no meio de pedras afogueadas, andavas. Perfeito eras nos teus caminhos, desde o dia em que foste criado, até que se achou iniquidade em ti. Olha para mim, igreja. Sabe o que é iniquidade? Pergunta para mim o que é iniquidade. Iniquidade é quando Judas falou assim, quando a mulher derramou o perfume no pé de Jesus, ele disse assim, pô meu, se ele fosse paulista, ele ia falar assim, pô meu, tinha que dar dinheiro para os pobres. Ainda falava pobre para ser errado mesmo. Não é bonitinho. Oh, nós temos que ajudar os pobres. Que lindinho. Ele era ladrão. Ele roubava a oferta de Jesus. Jesus propositalmente deixou Judas tomar conta da oferta. Aí mandou ele ficar com a sacolinha. E a Bíblia diz que ele roubava a sacolinha de Jesus. Nós devemos fazer pelos pobres. O pastor é tão mau. Você é tão bonzinho. Aí entra a pessoa aqui e fala, eu quero falar com o pastor. O que você quer falar com o pastor? Não, pastor, é a pessoa me traz. É que eu vim de Marília, tô sem dinheiro, preciso de um dinheiro para tomar o ônibus. Ah, dinheiro eu não dou, não. Eu oro por você, dou comida, mas dinheiro não. Aí o membro fala, o pastor é muito mal. Aí eu
eu estava lá na igreja em Barueri, entrou o sujeito. É que eu sou de Santos, vim arrumar um emprego aqui, só tive dinheiro para vir, e agora eu não tenho dinheiro para voltar, e Deus mandou eu vir. Deus mandou você vir, irmão, mas não providenciou dinheiro? Não, mandou eu vir. Falou, irmão, dinheiro eu não dou, dou comida, dou tudo, mas dinheiro eu não dou, irmão. O irmão foi lá por fora e deu. Aí eu estava na igreja de Osasco, que nessa época eu tinha 3 igrejas que eu pastoreava, estava lá na igreja de Osasco. Quem é que entra? Ele mesmo, com a mesma história. Oh, porque eu fui de Santos, e eu para os irmãos. Aí, quando ele falou toda a história dele, eu falei, viu, você não está lembrado de mim não, da outra igreja? Você falou a mesma história, rapaz. Você é mentiroso. Você é um perdedor. Sai daqui. Mano, passaram 2 anos, ele entra aqui, na igreja de Sorocaba. Aí ele me olhou e falou, ô pastor, você é viajado, hein, pelo amor de Deus. Virou as costas e foi embora. Iniquidade é que é hipocrisia. Eu sou uma cuidada. Tadinho, pastor. Aqui não tem tadinho, não. Pode entrar aqui um miserável, pode entrar aqui o que for, Deus vai transformar a vida dele, Deus vai fazer ele uma nova criatura, e Deus vai restaurar aqui. Ah, meu filho, se eu desse arroz aqui, eu estava com uma igreja, 30 igrejas dessa aqui, eu vou dar arroz hoje, pode saber que eu ia lotar esse lugar aqui. Aqui eu entrego a palavra de Deus e a pessoa vai comprar o arroz dela. Ninguém passa necessidade aqui não, porque os membros da igreja, se tem algum problema, nós colocamos a comida na mesa deles. Ninguém passa necessidade nesse lugar não. Mas nós não somos hipócritas. Porque a raiz é iniquidade, a raiz da injustiça. Tem que dar para os pobres, disse Judas. Como que ele conseguiu fazer com que 1/3 de anjo fosse atrás dele? Porque ele é iníquo. Olhando, parecia que ele era bom e Deus era ruim. Então 1/3 do céu falou, não, esse Deus aí eu não quero. Foi atrás dele. O que que ele tinha? Ele tinha sardônica, topázio, diamante, turquesa, ônico, jaspe, safira, carbúnculo, esmeralda e ouro, que é um monte de coisa que Deus vai te entregar paralelamente nesse ano de 2014, mas pode ser que em determinado momento gera-se a raiz de iniquidade em ti. E aí então, você fala, não, não tá bom, eu quero é mais. O que você quer? Fama, poder? Venham para a igreja. Sentem no banco. Não fale para mim. O senhor tem que pregar em praça pública. Vai lá e prega. Mas não precisa ter poder. Eu mando no coral. Eu mando nisso. Você não manda nada. Somos todos servos. Chega de discutir por coisa imbecil que eu estou por aqui. Tanta coisa acontecendo. Nesse lugar, vocês têm uma hierarquia, e eu posso falar tranquilo, porque eu vou dormir em paz. Igual Paulo falou, sede meus imitadores, como eu sou de Cristo, porque aqui tem café no bule, igual o Radinho fala. Aqui não tem canastrão nem enganador não, filhão. Aqui a gente vive o que prega. E o primeiro a ser próspero é o teu pastor. Eu sou muito abençoado, viu? Porque eu lembro de um macumbeiro que chegou na porta da loja do meu pai e falou assim, não vai para fora não, o senhor está levando a sorte para fora, vai para dentro. Meu pai olhou o sapato furado, calça rasgada, falou, irmão, ou irmão não, ô fulano, você primeiro não podia comprar uma calça, um sapato, depois você trazia a sorte para mim? A tua sorte não é a Mega Sena não, a tua sorte é o Senhor e Salvador Jesus Cristo. Não deixe que em determinado momento você fique naquela boa e aí a raiz de iniquidade, pum. Não está bom você ter onix, ter carbúnculo, ter esmeralda, não. Eu comando.
E aí então ele falou, diante desse Jesus não vou me ajoelhar não. E ele conseguiu que um terço saísse com ele. Você sabe quantas rebeliões eu já tive na igreja? Aquelas pessoas, pastor, eu vou fazer um cultinho em casa. E aí ele começa com o cultinho na casa dele. E aí ele começa a convidar as pessoas para ir no cultinho da casa dele. E do cultinho, acabou. Lembro. O ponto é, vocês têm igreja? Ah, pastor, mas só tem quinto domingo. É, só quinto domingo. O resto vai trabalhar, vai sair com a tua família, vai viver essa vida. E de sábado a gente faz campanha e ponto. É isso que vocês têm. De resto, quando tiver feriado, essas coisas que a gente fizer, nós vamos fazer. Mas vocês não estão sendo preparados para serem marionetes da minha mão, não. Vocês estão sendo preparados que a hora que eu partir, vocês vão viver. Vocês vão viver sem precisar de nada. Que vai, o pastor, não. Aqui vocês são é do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aqui vocês aprendem a viver com as próprias pernas. Verdade ou não, igreja? Então fique de pé. Aí eu fui numa escola dominical que eles estavam discutindo se o olho de Jesus era azul ou castanho. E houve uma polêmica. Será que era azul? Não, era castanho. Outros entraram numa polêmica no programa do Jô com uma heresia sobre Jesus, que eu nem vou citar no púlpito. O que você quer saber? Qual era a cor do cabelo? Não precisa não. Daqui a pouquinho vocês vão ver ele face a face. Mas falta pouco. Mas gente, fora da palavra que é pregada aqui, eu não entendo. Olha, para mim, essa palavra me satisfaz. Eu não saio daqui com falta. Ai, está faltando algo. Não, sinceramente, para mim não está faltando nada. Não sei. Posso estar errado. Mas eu penso que estou vendo vocês prosperando, e prosperando, e prosperando, e abençoados, e felizes, e a família abençoada. E vocês não falam, mas o que está? Qual é a falta? Eu não tenho falta de nada, igreja. Eu tenho lá o lugar que eu moro, abençoado, fruto do trabalho de 58 anos de idade, fruto de renúncias pela obra de Deus. Então, o que, que Deus diz para você? Ele diz assim para ti. Recebe, tá? Vós, amados, edificando-vos a vós mesmos sobre a vossa santíssima fé, orando no Espírito Santo. Tem que estar no Espírito Santo, gente. Até oração tem carnal, viu? Até oração tem aquelas pessoas que, ó, ele já chega. Eu gosto que vocês ajoelhem, mas por amor, não por quê? Vou mostrar para todo mundo que eu sou o santarrão. Ajoelha por amor. Gabriel ajoelha, o Gabriel entra da guitarra, ajoelha ali no cantinho dele, alguns dos irmãos ajoelham, mas tem raiz de injustiça, não? Então não é iniquidade, não é para mostrar, é porque eu quero, não é não? Eu gosto quando vocês deixam o Espírito Santo agir, porque aí deixa a fluência do Espírito Santo fazer o que ele quer. Eu gosto quando vocês glorificam, mas glorifica muito. Mas o que você quer, pastor, que a gente fique? Glória a Deus, glória a Deus. Olha, em realidade eu queria. Mas acho que é o jeito. É o jeito do interior mesmo, eu acho. Embora aqui já não é mais, já é uma cidade quase metropolitana.
faz quase divisa que São Paulo está. Mas eu digo assim, é o tipo, a pessoa é mais observadora. Mas eu também gosto quando vocês entram no reteté. Eu não gosto de exagero, mas gosto, entendeu? Eu não gosto de exagero, mas gosto. O que, que é então? É quando não tem iniquidade. Não tem raiz de injustiça. Não faz porque... É que eu lembro que Deus deu uma visão tremenda para nós no acampamento. E aí vinham os carnais. Tô vendo, tá vendo? Tô vendo. Você não tá vendo nada, é mentira. Aquela pessoa tinha visto. Mas ela não pode ficar por baixo. Eu fui para Israel com uma família conhecida de Belo Horizonte, não vou dizer, uma igreja forte. E aí a moça falava assim, quando eu entrar no túmulo, eu vou ver o anjo. Quando eu entrar no túmulo, aí, irmão, entrou, saiu, eu falei, viu? Ela falou assim, vi, estava lá na parede do lado, lá. Irmãos, na hora que você vê um anjo, filho, você vai cair no chão, você vai espernear. Você acha mesmo que você vai ver o anjo e falar, boa noite. E aí atrapalha a verdade, porque a outra pessoa teve a visão. Mas aí o carnal não pode ficar por baixo? Eu vi! Iniquidade. É bonitinho. Parece assim, o testemunho é lindo. Mas é mentira. Nós levamos uma mulher, nós não, porque eu não entro nessa. Vai lá, Santo André levou uma mulher lá, meu pai. E ela foi dar o testemunho. O testemunho dela é que ela tentou suicídio 10 vezes e sobreviveu. Eu exagerei 10, mas era um monte de vezes. Uma hora caiu se jogou lá do prédio, outra hora atiraram, outra hora. E a máfia disse que ela não podia pregar, falar porque ela era traficante, o marido dela veio da Colômbia, sei lá que veio. E as igrejas chamando a mulher lá. E quanto mais absurdo era o testemunho, mais as igrejas acreditavam na mentira. Aqui não. Aqui você vai ver a realidade. A pessoa vai ser curada. A pessoa vai subir aqui. Vai falar, fui curada pelo Senhor Jesus Cristo. Aqui não tem homem nenhum que cura não, mas tem um Deus que cura. Aqui existem homens e mulheres com autoridade para orar sobre a tua vida. Então vou te falar, hein? Quando eu for enterrado, se jogar alguém no meu osso lá, é capaz de ressuscitar igual Eliseu. Ou nós não temos a virtude do Espírito Santo? Ei, igreja, quando nós oramos, tem autoridade para orar. Eu expulso todo o demônio que tem tentado impedir a tua bênção, tem tentado perturbar a tua existência, tem tentado adentrar tudo que é teu. Eu repreendo em nome de Jesus Cristo. É guerra, igreja. Diga assim, é guerra. Já que vocês vão receber as coisas, lembrem, os demônios virão. E daí? Você vai para a guerra. Se vocês fizerem tudo correto, não tem como ser tirado de vocês. Se vocês fizerem tudo correto, não tem como o inimigo tirar de vocês. Aquilo que Deus dá, ele não se arrepende, está escrito. Não vão tirar. E se porventura, como vocês aprenderam, algum demônio desavisado vier, Deus vai quebrar a arma dele. Está escrito ou não? E vai te dar muitas e muitas vezes mais. Conservais a vós mesmo o amor, esperando a misericórdia do nosso Senhor Jesus Cristo para a vida eterna. A piedade de alguns que estão com dúvida. Salvai outros aí, batendo do fogo. Tenha misericórdia e com temor. Ora, aquele que é poderoso para guardar você de tropeçar, para fazer você se apresentar irrepreensível com alegria perante a sua glória, ao único Deus Salvador nosso, por Jesus Cristo nosso Senhor, seja a glória e majestade, domínio e poder, antes de todos os séculos, agora e para todos sempre, amém. Eu não vou repetir o 25, porque isso o diabo lutou para ter, mas Jesus venceu e quem tem é Jesus. E ele fica doidinho, que fique doido mesmo, que vai para o meio do inferno em nome de Jesus Cristo. Diz assim, olha, ao único Deus Salvador. Ah, bom, vou dizer de novo. Ao único Deus Salvador. Nossa, os demônios ficam bravos. Nós, por Jesus Cristo nosso Senhor, seja a glória, a majestade, o domínio,
o poder antes de todos os séculos, agora e para todos sempre. Amém. Não vou ter medo de nada. Vou fazer o que é correto. Vou santificar minha vida. Vou fechar minha boca para falar besteira. E vou abrir só em glorificação e santificação. De resto, eu vou ver com esses olhos aqui vocês prósperos, abençoados, vitoriosos, cheios do Espírito Santo de Deus, com autoridade, brilhando na presença de Deus. Vão em paz. Que os anjos do Senhor acampem ao redor de vocês. Que o Espírito Santo de Deus transborde na vida de vocês. Que vocês possam chegar em casa e possam dizer, mais uma vez, mais uma vez, sábado às 19 horas, oração. Domingo às 19 horas, culto. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscares de todo o coração.